meio de última hora da palestra. Eu fiz a palestra na quinta-feira agora, junto com o Diego, na Local Web, eu trabalho na Local Web, né? É, a ideia dela é mostrar um pouco da parte de redes que rola por trás, pelo menos que rolou, né? A gente, dos mais atuais, a gente não tem tanta informação, mas principalmente dos jogos mais antigos, teve muito protocolo legal de redes aí rolando por trás dos jogos, a gente sabe que é bem, bem foda o protocolo de rede. É verdade, os slides são todos em inglês, não chorem. Vai ser bom de entender. O porquê de a gente ter feito essa apresentação, né? Primeiro que a gente estava lá no local conversando aleatoriamente, eu tinha lido os artigos do Quake, não sei quem sabe aí, mas o cara fez o review de todo o código do Quake, postou, é fantástico, eu tinha lido, a gente estava comentando, chegou outro cara e falou, pô, você podia apresentar? Beleza, vamos apresentar. E eu acabei estudando bastante coisa e só estava passando conhecimento, eu tinha um London Read de tudo que eu li. Então a ideia, basicamente, é juntar jogos, redes e programação, né? Esse aqui é o John Carmack, que eu não conheço. Como a gente trabalha bastante com redes na Local Web, né? A gente ia juntar uma coisa que eu curto nas horas vagas, uma coisa que a gente trabalha lá e que curte pra caramba também, e uma coisa que os dois fazem pra programar. Então, juntar tipo, a melhor coisa, pra gente ler bastante sobre o assunto e repassar. Por que que eu cheguei nisso tudo, né? Eu tava viciadaço nessa parada aqui, trabalhando e tal. Acabei chegando no porquê de começar a estudar mais jogos, né? Acabei caindo naquilo lá. Aí ficava como shame myself promotion. E pra se divertir, né? A ideia disso tudo é se divertir, porque nenhum dos dois é profissional, de jogos profissional, nenhum dos dois tá na área. Só que a gente curte pra caramba ver o que é rolando de protocolo, o que tá rolando de jogo, como que isso se integrou, por que esse algoritmo é legal e o outro não foi naquela época, e etc. Então, talvez eu corte alguns slides, mas aqui é a agenda, mais ou menos. Eu vou falar de RTS síncrono, um pouco mencionar peer-to-peer, client-server, e falar um pouco dos protocolos, a parte do Diego, mostrar as coisas do Quake, que foi o que eu li, e falar sobre um pouquinho, isso aqui vai ser bem curto, sobre o web e HTML5. Primeiro, síncronos RTS, né? Pra quem não sabe, o real-time strategy, tipo, a gente pode exemplificar com StarCraft, Warcraft 3, o que eu comecei a ler sobre ele foi baseado no... Nesse post aqui, que é o cara que desenvolveu o Supreme Commander, não sei quem conhece aí, que é um RTS no estilo StarCraft, com unidade pra caramba, e ele fez um post falando como é que era a estrutura de rede deles, que eles usavam, quais foram os problemas que eles enfrentaram e tal, então uma boa parte que eu vou falar é baseado nesse artigo e no esquema de networking da Unreal também. Eles escolheram peer-to-peer pra fazer, então... nesse jogo não existe client server, ele vê onde está cada um, todo mundo sabe quais são todos os outros jogadores que estão conectados e eles têm que ficar trocando estado, né? Tipo, qual que é a ideia desse cara? Ele, em vez de ficar enviando, unidade X tem 78 de health e está na posição XY, blá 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 blá, ele fala, jogador 1 pegou o exército de X e mandou ele na vertical por 75, sei lá, 75% de 75 grau, né? Mais ou menos, não exatamente isso, mas mais ou menos isso. Ele só manda os inputs do cara e todos os outros têm que saber como interpretar. Então, todo o mesmo código tem que estar rodando em todos os caras. E isso não pode rolar de sync. Porque tudo tem que estar sincronizado, né? Por exemplo, se um cara tiver que fazer a animação diferente do que ele tem que fazer, né? Receber input e ele começa a fazer diferente... vou explicar isso depois, tá bom. Eu vou comentar mais de problema depois. Então, tem dois game loops, diferentemente para quem tá explicando, o Anderson explicou, falou sobre isso e tal, que a gente tem um game loop central, que fica lá atualizando entidade, atualizando objeto e tal. Nesse caso aqui, os caras mantêm dois game loops. Um game loop central, que fica lá rodando e atualizando a entidade, o que você vê na tela é o game loop de UI, que esse roda 60 frames por segundo, e um game loop de... que ele chama de game loop tipo core, que ele vai fazer atualização de física, ele vai fazer atualização de rede, e isso roda 10 frames por segundo. Esse segundo game loop o usuário não vê, e não dá delay no jogo, porque a UI continua respondendo normalmente, mas aquele cara está processando tudo que precisa processar por baixo dos panos. Latência é um problema muito grande, nesse caso, né? Coloquei o My Life on a Hold, porque uma coisa que eu não tinha me ligado, ele comenta no artigo, é que uma boa parte do propósito dos sons que você clica lá no Orc, por exemplo, Warcraft 3, você clica lá no Orc, manda ele atacar, ele ataque! Esse som é o som que faz você não perceber a latência, muitas vezes. Porque você clicou, mandou, ele fala o que ele precisa fazer, você fala, puta, já funcionou. E às vezes ele dá uma paradinha e vai e começa a andar depois. Por que ele faz isso?
Porque todos os caras que estão na rede peer-to-peer, eles precisam falar assim, ó. Pô, manda esse cara aí pra direita. Aí, ó, manda. Respondi. Beleza, todo mundo vai mandar. Aí, o cara começa a andar. Então, esse negócio é muito rápido, ele precisa ter... Às vezes tem uma latência que você consegue sentir. E se tiver essa latência, pelo menos o som já te fala que você... Que seu comando vai funcionar de verdade. Vou dar uma... Vou explicar mais ou menos como funciona essa transmissão pra todo mundo. Tá passando. É... Executou uma ação, esse cara aqui ia ser executado no tick 100 milissegundos. Só que, e esses outros caras aqui? Ele ia mandar para esse aqui executaria 300, esse aqui executaria 400. Aí, butterfly effect, né? Imagina só, esse cara aqui executou, mandou esse cara aqui do exército, tá aqui no meio. Nesse cara aqui ele não tá, ele tá aqui no começo. Tá passando um exército por aqui. Aí todo mundo começa a desviar, aí um cara vai para um lado, outro cara vai para o outro. Aí o que acontece? Todo o exército tá numa posição aqui e o outro cara tá numa posição aqui. Aí, tipo, um tá se matando aqui, no outro não tá se matando. Então, um pequeno cara que sair do path ali já destrói todo o resto do jogo. Então, esses caras aí, é, se acontecer, por exemplo, do cara sair do path assim, ele já, o jogo fala assim, ó, esse cara sai muito. Aí ele faz sempre um hash e fica mandando um hash. Que status você tá? Que status você tá? Pra poder configurar. Se ele sair fora, ó, define que você tá fora do jogo, game over. É isso. Então, eles têm que garantir que essa bagaça funciona. O que eles fazem para garantir que a latência funciona? Acontece uma ação. Responde na UI, faz uma simulaçãozinha e manda para todos. Ó, todo mundo executa no tick 400. Aí manda, nesse meio tempo dá tempo para todo mundo receber. Só que não necessariamente 400, tá? Vai calcular na hora, é só um exemplo. É, aí ele vai receber e fala assim, ó, eu consigo executar. Beleza, todo mundo executa no tick 400, todo mundo executa ao mesmo tempo e não evita os problemas de desync. É, agora, os desyncs from hell, cara. Todos os artigos que eu li, artigo do Age of Empires, artigo do Supreme Commander, eles falam que o problema mais tenso de resolver são os problemas de desync. Porque você não sabe exatamente quando acontece, qual que é o debug. Print de memória aqui, fica printando. Chega uma hora que você vai ver que eles vão começar a mudar. Aí você tem que mapear no jogo qual que foi a ação que talvez causou esse bagulho. Um exemplo. O cara falou que no jogo deles tinha um cara gigante com um martelão, ele chegava, batia no chão. Quando ele batia, voava uma folha. Essa folha caía em determinado lugar e sumia do ambiente. Quando ela sumia do ambiente, ele deixava um loop pointer lá na fila. Aí esse bagulho era um pool de memória, o outro cara tentava alocar, e nessa hora rolava o desync. Aí ele demorou uma semana pra descobrir que era esse, que era o cara com o martelo. O Age of Empires tem outros bagulhos desse de desync também, que é bem desse, mas... esse é mais pra comentar que esse paper do Age of Empires resume tudo que eu falei aqui. Quem quiser ler depois, chama 1500 arqueiros com um modem de 28K. Eles falam, é o case deles do Windows, whatever, Windows 0, que tinha que usar esse modem de 28K e passar o estado de 1500 arqueiros para quem está jogando pela internet. Então, o case deles, eles falam como que eles lidaram com todos esses problemas de rede. Ele fala basicamente de tudo que eu falei aqui, mas tem algumas coisas a mais que não vai dar para mexer, mas eu recomendo estar nas referências no final, se vocês quiserem ler. Comentar um pouco de client-server. Os caras saíram do peer-to-peer. Eu tô correndo com a voz, mas espero que vocês estejam acompanhando. Agora eu falo aí. Eles saíram um pouco do peer-to-peer, porque antigamente peer-to-peer, o que eles resolviam, né? Eles evitavam que o server recebia uma porrada. Porque imagina, sei lá, 1500 unidades receberam no server de 8 jogadores, por exemplo. Ia finalizar o server pra época. E agora muita coisa já é possível com client-server. StarCraft 2 mesmo é client-server, né? Aí eu vou comentar um pouco desse approach aí. O que você precisa ter? Authoritative server. O client não pode mandar em nada, né? Tipo, vou dar um exemplo do que o client não consegue mandar. Imagina esse seguinte caso aqui. Você tem um client aqui e o server lá. O server manda o spawn de um personagem qualquer lá. Spawn 200. O cliente foi lá, criou o jogador. Aí o cliente fala, me movi pra posição 1. E manda pro server de novo. Aí o server, posição 1, atualizou todo mundo, funcionou. Aí veio o espertão, né? O espertão foi lá, spawnou. Mandou pro cliente. Ele fala, me movi pra 100-200. Aí o server, beleza, manda pra todo mundo 100-200. Aí, teleporte do cara, né? O cara tá lá, andando no nada, aparece lá do outro lado, via client. Isso evita hack pra caramba, você deixar um authoritative server. Agora imagina a mesma situação de uma outra forma. Server 00, spawnou o cara 00. O cara fala, me movi pra direita. O server sabe que ele tem as informações, ele é autoritativo. Ele sabe que se mover pra direita é 1. Então ele vai pra 1, manda pro cliente de novo. Beleza, a prova de hack, pelo menos nesse tipo de coisa, né? Vitória. Aí agora, isso aqui foi uma das grandes sacadas do Quake. Eu não tenho certeza se é o Quake 2, mas eu acho que é o Quake 2. Que ele introduziu o client-side predict, foi uma coisa que mudou o mercado assim, no client-server. Porque qual que era o problema? 00. Spawnou. Move right, beleza. Foi a posição 0. Mas o que acontece aqui?
latência foda. Imagina, você tá jogando, você vai lá, vou pra direita, você aperta a direita, você vai fazer. 10 anos depois. Aí, e esse daqui é horrível, não dá pra jogar com isso, né? Aí, o que, que os caras introduziram? Você fala aqui, ó, foi lá, mandou, tá, posição 1, esse cara aqui já começa a se mover. Ele não sabe se a posição vai ser 1, mas ele fala, se mover pra direita, já começa a se mover. Ele prevê que ele vai se mover pra 1-0. Ele tem informações pra prever, mas o cérebro continua sendo autoritativo. Então, quando a resposta volta, já foi previsto tudo. Mas aí, o que, que acontece? Posição 2-0, o cérebro, digamos que o cara aqui erra, ele fala, puta, não é 1-0, é 2. E o servidor sabe que é 2. Então ele fez a animação para 1-0. Chegou a resposta do servidor, ele vai fazer a correção para 2-0. Esse daqui foi uma das grandes coisas do Quake também, porque eles trataram muito bem esse problema de correção. Porque senão não adianta também. O cara começa a andar, ele teleporta para lá, né? É, e esse esquema de prediction foi muito bem feito também no networking do Quake. Você observa isso tudo no World of Warcraft, quando cai a correção. É, exato. É isso, o prediction também. Até deve ir lá. É, eu olhei bastante o Quake, né, eu vou comentar um pouco dele aos poucos. Pra quem não sabe, a id Software, toda vez que lança, por exemplo, lançaram um jogo novo agora, a engine antiga publicou open source. Então tem todo o código do Quake, Quake 2, Quake Source, Warcraft está em 3D, Doom 3, tá tudo no GitHub deles lá, pra quem quiser olhar. É, aí o Quake é uma boa parte do DP, então o Diego vai comentar sobre o DP. Beleza, meu nome é Diego, eu trabalho com pote lá na MocoEven. Vou citar o designer. Pela minha roupa, eu não sou nem designer, nem programador, mas... Beleza. Bom, lá eu basicamente trabalho numa aplicação que lida com bastante UDP. Por que, que o UDP é bastante usado em jogos? Né? O VCP ele tem algumas coisas que ele assume. O UDP não tem tudo isso, em compensação, ele não tem várias garantias que o TCP te dá. Então, as características do UDP, né? Ele não é confiável, não é ordenado. E uma característica importante é que ele lida com datagrams. Isso quer dizer o seguinte, quando você manda uma mensagem, aquela é a mensagem que o servidor vai receber ou não. E o fato de não ser ordenado e confiável, significa que a sua aplicação tem que tratar isso de alguma forma. Aqui eu vou entrar em alguns detalhes que de repente pode salvar algum tempo se alguém for desenvolver alguma coisa. Isso aqui está bem específico de Linux, em geral POSIX, então, mas é bem provável que isso funcione com qualquer outro sistema operacional. A semântica é bem parecida, porque em geral é tudo baseado em RFC. Né? Então, qual que é a ideia? Sempre que você for mandar alguma coisa, o código que está recebendo tem que ter um buffer no mínimo igual àquele que você mandou. Porque senão o que, que vai acontecer? Como aquilo é um datagram e você vai pedir para o sistema operacional, eu quero ler essa mensagem, ele vai respeitar aquilo que você está falando. Se o datagram é menor, ele vai te retornar o que foi escrito. Agora, se o datagram maior do buffer, é maior do que o buffer que você especificou, ele vai retornar aquele limite e vai te informar que o datagram foi truncado. Talvez aquela mensagem não seja mais útil para você. Outra característica importante é que toda leitura, diferente do TCP, que pode aglutinar dados em maneiras que você não pode prever, todas as operações de read retornam sempre um pacote. Então, por exemplo, isso te salva de ter que definir um protocolo de rede, por exemplo, além do seu protocolo de dados, por exemplo, o estado do jogo, etc. Isso é algo bem legal que os kernels modernos todos fazem. O que é o MTU? Né? É o tamanho máximo do pacote que você pode trafegar na rede. Por que isso é importante? Porque embora você possa ter muita banda, o que conta na prática é a quantidade de pacotes que você está transferindo. Quanto menos pacotes você transferir, em teoria, mais informação, menos overhead você vai conseguir mandar para o outro lado. Então, o que é esse auto MTU discover? Né? O kernel tenta descobrir para aquele path, para aquela rota, qual o máximo MTU. Em geral, vai ser algo menor ou igual ao MTU que você tem. Mas se você conseguir, de repente, descobrir que você pode usar um MTU maior do que você assume, sei lá, 1500, que provavelmente todo mundo vai assumir, isso vai te dar um ganho de performance muito grande. Tem uns benchmarks que a gente fez com o TCP que mostra como o MTU é importante em performance. Comentar um pouco sobre esse path, só pra vocês entenderem, mas o esquema do path que ele tá falando que ele calcula, ele vai olhar daqui até onde ele precisa chegar e ver o MTU de toda essa galera para saber qual que é o MTU mínimo que ele tem que aceitar. Os linguagens, como é que se configura essas... Então, MTU você pode configurar na placa de rede, por exemplo, em geral é 1500. Se você usa ifconfig ou ipaddr, ele te diz qual é o MTU. O seu router de casa, em geral, o wireless tem um MTU um pouquinho maior que 1500 por causa do overhead. Mas, em geral, é meio padrão a galera usar 1500. Mas se você controla a sua rede, você aumentar, por exemplo, coloca um MTU de, sei lá, 4000 e pouco. Isso vai te dar um ganho de performance muito grande. Por exemplo, parece que essa palavra, isso parece um... Ah, tá.
O AutoMTU você pode configurar, pelo menos em Linux, uma diretiva do PROC, isso na, ou você pode também ligar por, na hora que você instancia o socket. Tem uns exemplos no GitHub, você pode dizer, por exemplo, para ele fazer probe, desligar completamente o MTU, porque isso muda a semântica, por exemplo, quando você está escrevendo e o MTU, ele descobriu que aquele MTU, por exemplo, é 900, por algum motivo. Você tenta escrever um pacote maior, se o AutoMTU está ligado, ele te retorna um erro dizendo, esse pacote é muito grande, eu não vou conseguir entregar. Isso já te ajuda, por exemplo, a tunar a aplicação ou você mesmo poder fazer um discovery. O AutoMTU funciona melhor para streaming, mas o DP, o que você pode fazer é ligar o probe e ver se o pacote vai chegando do outro lado. Tá? Então você consegue, de repente é um ganho, por exemplo, você pode gastar 30 segundos a mais fazendo probe, mas se você descobrir que o MTU é maior, você vai ter um ganho de performance muito grande. Você tem ainda porque vai enviar, talvez valha a pena. E a RFC e o DP limitem em 65K. TCP tem várias extensões para aumentar isso, porque se você tem uma latência muito alta, 65K é um buffer muito pequeno. Então, por exemplo, se você já tem uma latência de 200 milissegundos, não, é meio praticamente impossível de usar o DP de forma eficiente, porque o buffer é muito pequeno. Tem algo que diz, vou chegar em TCP, eu explico exatamente qual que é o problema, mas então o DP com latência provavelmente não vai ser uma boa opção. Então, como o header é definido em 16 bits, o máximo que você vai conseguir é 65K mais header, mas contando header. Que é muito difícil, porque é muito provavelmente que nenhum router vai ter um MTU desse tamanho, ou seja, o pacote vai fragmentar, e o DP fragmentação nunca é muito bom, né? Porque cada um deles pode não chegar, e se o pacote não chegar, o da tabela inteira é perdido. Então, é bem provável que 1472 é um bom default, aí você pode ir testando se aquilo funciona ou não. 576 pela RFC é o mínimo que os vendors têm que suportar. Então, se você quiser ter absoluta certeza, 576, mas o melhor para eficiência é ir testando. E o TOS? O TOS tenta dizer na pilha, no nível IP, né? Então é embaixo do DP. O TOS é o tipo de serviço. Então você tenta dizer mais ou menos que tipo de aplicação está enviando aquele dado e existem alguns algoritmos para, por exemplo, tentar priorizar ou tentar, sei lá, não garante a entrega, mas ó, tenta aumentar o throughput. Então se você seta o TOS, isso também, dependendo da rota, dos equipamentos que estão em jogo ali, isso pode também te dar um ganho de performance ou talvez diminuir um pouco a sensação de latência. Então tem várias micro tunings que você pode fazer. O mais importante, pelo que eu vi, é tentar diminuir a quantidade de pacote, ou seja, tentar mandar mais dado com menos overhead. Né? Essa é a ideia. Agora, tendo em vista tudo isso que o Diego falou de UDP, né? Uma boa parte disso daí foi usada no Quake World. Para quem não conhece o Quake World, ele foi a primeira engine de networking do Quake, né? Que a id Software desenvolveu o primeiro Quake, que era a ideia dele era ser mais LAN, né? Eles não pensaram em internet na época. Esse aqui é um que vai explicar mais ou menos qual que era, só para dar um contexto, nada disso aí foi eu que fiz, todos esses que vocês vão ver, esses desenhos foram feitos por esse cara chamado Fabian Sengler. Ele que fez os reviews do Quake, fantástico, depois acessem lá no site dele e vejam todas as explicações, tem de 500 coisas, tudo que é possível daí de software ele fez review. E eu vou explicar baseando aqui no Flow. Ele falou que o IDP não garante entrega, né, que nem o TCP. Só que o Quake precisava garantir entrega, por quê? Imagina que está todo mundo jogando, um cara caiu, foi embora. Se eles não avisar todo mundo que o cara caiu, você vai passar lá e vai estar o personagem toda a vida. Aí ele precisava garantir que isso acontecia. O que ele fazia? Chegava mensagem lá, para ser enviado via UDP. Ele falou, putz, esse cara é reliable, ele precisa ser entregue. Ele vinha para cá, para esse buffer, entrava no header do NetChannel. NetChannel é a classe que ele encapsulou. Entrava no header do NetChannel, entrava no UDP, recebia ali o UDP e esperava. Esse é outro cara, que é o cliente, né? E ele ficava aqui esperando. E beleza, aí ele ficava esperando o ACK do cara falando que recebeu. Aí o que acontecia? Continuava chegando mensagem, né? O jogo continua se movendo lá, esse cara fica aqui. Aí, imagina, chegou uma mensagem aqui que pode ser entregue a qualquer hora, né? Não tem problema. Ela vai chegar aqui. Existe o reliable buffer? Se existir, ela não manda, mantém esse cara e manda ele de novo. Ele falou assim, preciso que você me receba esse cara aqui. Aí ele fica esperando o ACK. Se a sua mensagem, sua fila de mensagens aqui encher, você desconecta, ó, deu, tipo, deve ter uma mensagem melhor, mas deu Stack Overflow lá e pff, morreu, já era. Agora, se ele continuou, imagina que esse cara recebeu o ACK. Aí ele, puta, não, recebi, esse cara foi desconectado. Aí ele tira daqui e continua o processo. Envia, coloca, passa. E assim que ele conseguia garantir que os caras realmente receberiam as mensagens reliable. Passa, por favor. Essa foi a primeira versão do networking do Quake, né?
baseado nessa versão aí, foi criada a versão do Quake Arena. Só que o Quake Arena já foi mais baseado pra internet, né? Ele não esperava só que essa latência fosse menor na rede e tal, porque aquela coisa lá morria pra internet. Então eles fizeram uma coisa mais robusta pra explicar, pra mostrar. Rapidão, volta só um, vai, dois. Pra quem quiser ver o código desse cara aí, ó, do NetShannon, que vai mostrar tudo isso daqui, o código IC lá, tá no... Nesse URL aqui, depois você pega os slides, só dá uma olhada no código, quem quiser ver. Esse novo processo aí do Quake 3 foi feito em snapshot based. Eu vou mostrar passo a passo, também novamente com os créditos dos caras lá, que ele fez todos os desenhos. Inclusive, os dois desenhos é dele, mas esse aqui tá bem melhor, ele falou que evoluiu bastante com o tempo. Imagina isso daqui, estou experimentando em ser assim. Tem um master state, tem um estado do jogo lá, assim, ó, tá todo mundo parado, digamos assim, vai. E ele cria um snapshot dummy, que é tudo vazio. Aí o que ele faz? Quando ele chegou, o jogo começou, né? Aí ele vai, compara, ele cria o snapshot e compara com o dummy, porque não tem nenhum outro ali. Comparou com o dummy, ele fez o delta, então vai cortar aqui, mas ó, ele fez o delta desse cara com esse, aí ele tem que mandar full copy. Todas as cópias, tudo que tem aqui, fez a comparação, mandou tudo. Beleza, passa. Aí agora o cara respondeu lá, que falou, puta, recebeu seu pacote. Ele, puta, beleza. E agora modificou um cara lá. Agora é ele. Passa, por favor. Aí fez o mesmo esquema. Criou o snapshot. Só que agora ele não precisa mais comparar com o full. Porque ele já tem os dados da última coisa que o cara recebeu. Então ele vai, compara com esse. Em vez de mandar o full, mandou um cara só, que foi só que modificou. Ganhando pra caramba. Vai ganhar um pouco de... um pouco mais de rede, mais de banda e de processamento lá do outro lado. E mandar menos coisa, né? Beleza, passou esse cara. Agora, esse cara aqui não recebeu o hack. Ele não sabe, não tem como saber se o... Esse aqui é o servidor, né? O servidor não tem como saber se o cliente recebeu. E o jogo continua modificando. O health do cara modificou, tomou um míssil lá. Aí agora ele precisa continuar mandando. Aí ele vai fazer o quê? Vai colocar o snapshot novamente, só que agora ele não pode comparar com esse cara, que ele não sabe se ele recebeu ou não, vai dar uma discrepância. Então, faz a comparação com esse aqui, que ele tem certeza que ele recebeu. E ele vai mandar menos dados mesmo assim, porque não vai precisar fazer com o full copy. Mas o full copy não vai acontecer em hora nenhuma, vai acontecer. Tipo, imagina que 10 aqui, nenhum recebeu o hack. Ele fala, puta, já tá muito velho. Eu não sei dizer quanto que é, mas já tá muito velho. Então faz full copy, manda tudo, e o problema de reliable do DP acaba. Porque ele tem certeza do que o cara já recebeu, vai guardando as cópias e só mandando o mínimo possível. Isso deixa a rede rápida, o jogo mais rápido, a parte de rede mais rápida, e evita mandar muita coisa pela rede. É genial o esquema que eles fizeram no Quake 3. E open source também, se vocês quiserem ver qual que é o código, esse aqui é o código que faz, ele faz o que ele chama de memory introspection, lá para poder decidir qual parte da memória que ele tem que comparar. É um código meio complicadinho, tem uma mapa complicadinha lá, mas é muito legal de ver, você consegue ver tudo que ele está fazendo e como que ele faz essas comparações, ele abstrai o tipo de dado para poder somar e tal. É muito legal, se quiser ver, é só olhar no GitHub da Software. E o Diego continuar com o TCD. Bom, eu não sei, eu acho que a gente não chegou a ver nenhum jogo que usasse TCD, pelo menos. Diretamente, sim. Mas como a gente usa bastante, achei que valia a pena comentar. Então, diferente de TCP, esse protocolo de transporte ele vai garantir o quê? Ele vai garantir que vai chegar na ordem, vai chegar, só que ele não respeita a message boundaries, ou seja, se você escrever os 5, ele pode escrever 4 e do outro lado ele pode ler 2. Então você, de algum jeito, tem que identificar as message boundaries. Então, por exemplo, HTTP, como é que ele faz, né? A linha de header terminada com barra N, aí tem dois barra N que separam o header do bar, e isso define mais ou menos os message boundaries. E MIME também, né? Eles usam MIME para ou content type, check the code. Então, como TCP não garante os message boundaries, você tem que fazer isso aí. Mas por outro lado, você ganha todas essas outras coisas. Então, isso é muito legal. Antigamente, como é que você tunava, né? O que você fazia? Você aumentava buffer em sistema operacional, mudava tamanho de buffer em aplicação, etc. O administrador de rede de jogo. Exatamente. É bem difícil. Se, sei lá, qualquer aplicação grande, se o cara fosse tunar, é um trabalho ali de artesão. Hoje em dia, todos os sistemas operacionais novos, Windows Vista, Linux a partir de 2.6 qualquer coisa, 2.6.20, sei lá. FreeBSD, macOS, até mesmo. eles têm autotune, ou seja, o kernel, ele mesmo vai instrumentando as aplicações e vai tunando esses buffers. A não ser que vocês liguem. Então, isso é bem bacana, porque o RFC agora tem umas... Há algum tempo já. Tem umas extensões de alta performance, então se você não fizer nada com kernels novos, é muito fácil você conseguir utilizar o máximo da sua rede. Isso é bem bacana. Ou seja, o que esse cara faz? Ele seta
o window size do TCP e os buffers de recebimentos, vamos, os buffers de leitura e escrita. Né? Isso o kernel tuna sozinho. Então, essa é a extensão RFC que aumenta a performance do TCP. Basicamente, o que ela faz? Ela aumenta os headers para mais 65K, então você pode colocar, acho que até 4 GB de window size, 32 bits. E ele aumenta os sequence numbers, porque se você tiver, sei lá, os buffers muito grandes, o sequence number pode fazer overlap. Acho que tem outras coisas, mas eu só lembro dessas duas. Isso aqui é o mais importante. Então, o que isso aqui diz? Ele diz mais ou menos a quantidade de tráfego que pode estar em um link não sendo lido e escrito. Se você parar para pensar numa mangueira, quando você abre o registro e a mangueira está vazia, existe um tempo até a água chegar do outro lado. E, nesse meio tempo, tem uma quantidade de litros que aquela mangueira pode suportar, né? Enquanto, sei lá, não está chegando do outro lado. É mais ou menos a mesma ideia aqui. Então, é basicamente assim, o link que você tem e a latência, né? Então, para você ter uma ideia, se você tiver um link de 10 megabits, o que é bem comum em workstation, uma latência bem pequena, por exemplo, 1 milissegundo, que é comum numa rede interna, você precisa de uns buffers de, sei lá, 2K é suficiente. O TCP prevê 65K por default. Agora, se você tiver 200 milissegundos, que é... Eu tenho um servidor nos Estados Unidos que tem essa latência. Você precisa de 240 e poucos K para conseguir saturar aquele link ali. Então, por isso que o UDP é um problema com muita latência, porque vai ser muito difícil. Se você precisar de throughput, por exemplo, você precisa transferir muito giga para lá, talvez seja bem melhor usar o TCP. Esse foi um dos problemas do Quake, quando eles lançaram para a internet. A latência destruiu completamente o sistema que eles tinham feito, que funcionava muito bem em LAN, só que internet matou. E aí, TCP tem algumas flags, torna o código não muito portável, mas em compensação aumenta a performance. Então, como é que TCP funciona? No começo, tem um cara chamado Nagle, e percebeu o seguinte: numa sessão telnet, imagina que você aperta um caractere. Aí, o que ele ia fazer? Pegar aquele caractere, fazer um write, ou seja, você ia ter lá 60 bytes de header para 1 byte de dado útil. Um overhead gigantesco e inútil. E aí o usuário ia ficar com aquela sensação de que a coisa não está andando. Aí o que o cara pensou? Bom, vamos colocar... Isso provavelmente muita gente já fez na web. Coloca uma latência entre o cara digitar e fazer o request, e a gente aglutina esses dados num pacote só, então a gente... Para sessões interativas, a gente ganha bastante performance. Isso é habilitado por default. É o algoritmo de Nagle. Então, quando você faz um send, ele espera 200 milissegundos até mandar de verdade. O core que desabilita esse algoritmo. Desculpa, o no delay desabilita esse algoritmo. E aí, o que ele faz? Assim que você faz o send, ele manda aquele pacote. Então, se você sabe que você, por exemplo, se você está mandando um arquivo, o algoritmo de Nagle, na verdade, vai... diminuir a sua performance. Então, no delay é bastante usado em web server quando, por exemplo, você vai transferir imagem, transferir qualquer tipo de arquivo, porque ele aumenta a performance, ele diminui essa sensação de latência. Você tem Java também, é isso? Oi? O XMPP Java? Sim. Também é... eu não sei. Porque isso aqui o pessoal costuma usar muito como sistema que chama send file. Você passa um file handle em um socket, kernel cuida de fazer a transferência. E aí, geralmente, o pessoal usa no delay porque ele está transferindo de forma random para o socket e vai ter. Mas eu não sei se é assim. E o que é o cork? O cork ele não envia partial frames, ele espera o frame ficar cheio para enviar. Então, é mais ou menos complementar do no delay. Em geral, eles não funcionam bem. Mas eu estava lendo as manpages, parece que o Linux agora suporta os dois. Mas eu não sei como funciona. Bom, aqui tem alguns socket options que você pode setar. Ali tem um exemplo de como setar o auto-discovery, setar essas informações. O que é importante é o seguinte: o auto-tune do kernel, pelo menos em Linux, se você seta window size, buffer de recebimento ou de escrita, ele desabilita o auto-tune, e aí você está por conta. Então, se você setar qualquer uma dessas opções, ele vai desabilitar. Quando você sabe muito bem o que você está fazendo, talvez não vale a pena setar. Aqui, acho que vale a pena explicar mais ou menos o que é esse gráfico, né? Isso aqui é um gráfico que chama boxplot, ele basicamente resume um monte de informação estatística num desenho retangular. Mas, bom, o que foi esse teste? Você tem várias opções aqui, TOS de pacote. O MSS existe em TCP. O que é o MSS? Né? Você tem o tamanho máximo do pacote que pode trafegar, que é o MTU.
MSS é a quantidade máxima de dados que você pode colocar naquele pacote. É mais ou menos MTU menos headers. Então, sei lá, se você põe um MTU, por exemplo, de 512, o kernel não necessariamente honra isso, mas ele tenta fazer o mínimo entre isso e o que ele conhece e tal. Então, bom, aqui tem várias opções, corks, desabilitando auto-tune, etc. E o que esse gráfico representa? Aqui é o menor ponto observado, o maior ponto observado, e quando tem um pontinho assim é um outlier, ou seja, é um ponto que está fora da medida. Aqui é o primeiro quartile, ou seja, 25% dos dados estão aqui. Aqui é o terceiro quartile, 75% dos dados estão aqui. Aqui é a mediana, é o ponto médio. Tipo, 50% dos dados estão para cá, 50% estão para cá. Então, o que dá para ver é o seguinte. Esse primeiro aqui é usando um MSS pequeno, 512, ao invés do maior que eu consegui na minha rede, que era 1.400 e pouco. Então, dá para ver claramente que a performance diminuiu bastante. Aqui é tempo. É que cortou, provavelmente aqui é, sei lá, 5 segundos, 1 segundo, alguma coisa assim. Esse aqui foi o mais estranho. É que esse gráfico aqui não dá para usar como referência, é mais como uma ideia do que pode ser feito para tornar. Ou seja, a gente sabe que mudar tamanho de pacote dado no pacote influencia bastante, só que aqui eles habilitam auto-tune, por algum motivo ficou muito estável. Mas como tem 30 hops até o teste que eu estou fazendo, sei lá, alguém pode ter desligado o toggle da informação. Aqui é um outro teste que eu fiz em outro dia, esse bizarro aqui, também é usando um MSS pequeno, menor do que os outros. E aqui são só, sei lá, testando o TOS. Uma coisa que dá para perceber, você está o TOS, por exemplo, a throughput e no delay faz diferença. Então, por exemplo, se a sua aplicação é interativa, o cara está, sei lá, testando alguma coisa. Você está para no delay, faz sentido. Se você vai transferir um monte de dados, você está o throughput, faz sentido. Então, o gráfico é mais para dar uma ideia de que essas coisas fazem alguma diferença na prática. Depois de falar sobre o TCP, né, o DP e o TCP, eu vou entrar um pouco no... Esse não vai muito para frente, mas só dar uma ideia do que é falar sobre Browser-Based Games e HTML5, né? E como que funciona o networking disso daí? As coisas boas e ruins. Então, é a mesma coisa, só que não. Tipo, um monte de coisa disso daí você vai conseguir usar, tipo, para fazer prediction você vai usar, vai fazer muito sentido. As ideias de jogo normal, assim, para network vão funcionar, porque você vai ter que usar socket e tal. Só que tem muitos outros problemas aí que vão ser inseridos por você estar num ambiente de web, né? O primeiro problema, até um problema na verdade, é que você não vai ter TCP, direto TCP, não vai ter acesso direto até UDP, não vai ter peer-to-peer, você vai ter que usar o que tem lá para você usar. O Chrome já tem suporte a TCP e UDP. Tipo, só que o suporte dele para você abrir socket TCP e UDP é só quando você tem uma extensão. Você cria uma extensão Chrome e fala assim, ó, nessa extensão eu vou conseguir usar UDP. Aí nas novas versões do Chrome, não sei em qual exatamente que entrou, você consegue fazer um socket UDP e continuar mandando UDP de lá. Só que, se você for entrar para plugin, você usa Flash, usa qualquer outra coisa. Então não é tão válido essa coisa aqui. Aí cai na mágica do HTTP. Porque tipo, atualmente é assim, né? Vamos fazer uma aplicação de não sei o que, já sei, faz um HTTP daqui pra lá e API, e tudo é HTTP, né? Então HTTP é a mágica da parada. Então tiveram a ideia maravilhosa de criar o WebSockets. Vai criar o WebSockets em cima do HTTP, que é bem legal o WebSockets, não tenho nada contra, acho uma ideia legal pra caramba. Só que em cima de HTTP, né? Então eles tiraram o socket que tinha antes, fizeram o socket em cima de HTTP, não é tão rápido quanto antes. Só que já ajuda e já resolve muitos problemas. Tem muita coisa legal feita com HTTP, ou com WebSockets. E o Browser Quest é um case disso daí, né? Quem não conhece o Browser Quest, é um jogo feito pela Mozilla. Eu não sei se é open source, eu acho que é open source. Eles usaram WebSockets bastante assim, fizeram um RPG simples, multiplayer, com chat, com tudo que você quiser. Então depois, quem não conhece, acessa e vê o que os caras já conseguem fazer com WebSockets. E aí começam os problemas, né? Um quinquilhão de browser. Tem browser pra caçamba, pra você poder lidar, né? Então, sei lá, IE não suporta WebSockets. BlackBerry não suporta mais ou menos. Android Browser nunca vai suportar. Tipo, nossa, cara, aí cada um você vai ter que ficar lidando com esses problemas. O cara suporta, o cara não suporta, como é que eu vou tratar e tal. Esse é um dos problemas grandes. Pra vocês terem uma ideia, quem não conhece ainda, esse aqui é o KenaUse. O KenaUse eles tentam listar a maior parte das features que tem nos navegadores, para você ter uma ideia de comparação. Olha lá, Android Browser já era, cara. Android Browser sem noção, o Opera Mini não funciona, os novos aqui, IE funciona no último, Firefox e Chrome estão funcionando faz um tempo, Safari funciona, Opera funciona, e você tem que adivinhar, tipo, oh, tenho tal coisa, não, isso aí não vai funcionar na minha aplicação.
set story. Aí uma das coisas que tenta resolver esse problema, resolver de diversas formas, é o Socket.io, né? Socket.io é uma lib Node.js e client JavaScript normal para rodar no browser. E o que ele tenta fazer é um quinquilhão de fallback. Ele executa, coloca o código de socket no servidor e no client ele vai lá, tem WebSockets? Tem, putz, usou WebSockets que é muito bom. Não tem WebSockets? Tem Flash? Tem, então vamos tentar usar uma versão Flash. Ele usa a versão Flash com o mesmo protocolo, manda. Sei lá, não tem Flash por algum motivo, vamos usar long pooling, faz HTTP long pooling, fica mandando e controlando essa conexão. Não tem long pooling, usa o inferno, sabe? Mas tem sempre tem 500 tipos de coisas. Eu faço até brincadeira, você quem viu GIF Sockets que lançaram faz pouco tempo, que é muito bizarro, o cara faz um GIF, deixa o GIF aberto, fica mandando informação, é medonho. Mas daí, pode usar essa merda também. E banda, né? Saiu um artigo muito legal de um cara que tá nas referências também. Ele tentando tunar a banda, ele falou, imagina que você tem um jogo complicado aqui, tem um monte de jogador conectado e eu vou ter 12 kilobytes por segundo por jogador. Então, aí você vai receber lá do nada um e-mail da sua hospedagem lá, sua banda está não sei o quê, você vai pagar 300 mil reais de banda, e o cara... Aí ele falou assim, vamos tentar tratar, ele conseguiu reduzir, quer dizer, não vou falar de tudo que ele fez no artigo, até porque vai ficar muito grande a apresentação, mas... Ele começa a tirar encoding, muda encoding com não sei o que, tira precisão, putz, você não precisa, como é tudo double no JavaScript, você não precisa saber que seu personagem está em 1.145.9732 para saber, sabendo que ele está em X1 já resolve. Então você pode tirar isso do JSON e com isso ele chega a 5 kilobytes. Mas nesse slide aqui é mais para resumir, né? Porque a gente mostra lá os caras no começo com peer-to-peer se matando para tirar banda, porque o servidor não ia aguentar e a gente está voltando na web agora resolver os mesmos problemas que já resolveram antes. É como se fosse a roda gigante. A gente está no, sei lá, não vou chutar uma quantidade de bits, mas a gente está lá no começo de onde os jogos começaram com networking de novo, só que agora na web. Aí a gente deixou as referências aqui, que está aquele paper que eu comentei, aí todas as coisas que eu li para poder passar essa informação, o Diego colocou também RFC, manpage que precisa ser lida para ele tirar aqueles valores de TCP. Mais um. Tem 500. E é isso aí. Tá. Boa. Então, é isso aí. Só que passou mais as coisas que a gente leu até agora. Foi mó treta para ler tudo isso daí. E eu acho que trouxe um conhecimento legal, que é legal repassar assim, para quem algum dia for mexer com network, que eu pretendo algum dia. Já tem aí algumas coisas passadas, né? Se tiver perguntas aí. Quando vai sair a versão multiplayer do. Você a gente vai ter que planejar isso quando vai sair pelo menos o jogo inteiro, né? Só vai o demo por enquanto. Se tiver perguntas, alguma coisa que a gente saiba responder, hein?